인터뷰 진행하겠습니다. 먼저 오늘 경기 소감 한 말씀 부탁드립니다. Comentar o jogo. Um jogo aparentemente fácil, né? Conseguimos ali abrir 2-0, mas logo eles empataram e tiveram até chance de virar. E aí o jogo começou a complicar, né? Mas concentramos ali e graças a Deus conseguimos o terceiro gol e matar o jogo. 40-40 기록 Finalmente eu consegui o 40-40, né? Fazia um tempão que eu não conseguia dar assistência. Na verdade, a assistência saía, mas os gols não saíam. Mas hoje, muito feliz por estar completando e muito feliz mesmo por fazer história aqui no clube. 이걸 좀 기록을 어쩌면 더 앞당길 수 있었는데 이거를 못한 거에 대한 아쉬움은 있는지요. 지난 경기에 대안이 먼저 넣을 수 있었는데 그걸 놓쳤거든요. 그 이후에 따로 이야기한 게 있는지. Eu fico. Eu criei as chances, né? Infelizmente não saiu o gol, mas continuei tentando dar assistências, continuei tentando fazer o meu melhor ali. Não estava fazendo assistência, mas por outro lado também estou fazendo bastante gol e isso não deixa de ser ruim, né? É muito bom. Então hoje saiu finalmente. Então espero aí nesses últimos jogos ainda poder encostar nos líderes de assistência aí do campeonato. Como eu falei, sempre meu objetivo é ser líder de assistência do campeonato e eu espero chegar. 도움망을 하고 싶다고 했는데 현 시점에서 그 도움망이랑 이제 골은 이제 52개 넣었으니까 다음 50-50 클럽이랑 그리고 이제 다음 시즌 아시아 챔피언스리그 진출이랑 세 개 중에서는 무엇을 가장 우선적으로 보고 싶은지. Infelizmente, né? Eu fiz mais gols do que assistência esse ano, né? Infelizmente não, felizmente, né? Sempre estava ali gols e assistência pertinho, agora eu abri muito, então acho que a assistência vai demorar um pouco para chegar nos 50, né? Mas vou seguir tentando fazer minhas assistências e poder ajudar sempre ao clube da IGU. E na Champions League espero que a gente consiga classificar e disputar a Champions League ano que vem. E como eu sempre falo, eu quero sempre ser o melhor. Eu quero sempre conquistar prêmios em melhor jogador, melhor assistência, enfim, eu busco sempre esses objetivos em toda a competição que eu entro. 머리 염색 그 헤어스타일 손상 때문에 안 한다고 했는데 한 이유가 있습니다. Você disse para ele, você nunca faria mais porque estava caindo o cabelo, né? Você voltou a fazer porque tem motivo. Eu vou ter que fazer porque muitos fãs pediram no meu Instagram, muitos fãs pedindo para mim voltar com o cabelo branco, que ano passado deu muita sorte, né? Fui muito bem. E aí eu fiquei pensando e falei, pronto, vou fazer. E fiz, e tá repetindo de dar certo. E enquanto eu tiver cabelo, eu vou tentar fazer. Depois, ficar careca. 이제 다시 한번 말씀을 드리자면 머리카락이 있을 때까지는 계속 염색을 할 생각이고 대머리가 되는 그 순간까지 좀 할 생각입니다. 네, 이상으로 오신 인터뷰 마치도록 하겠습니다. 감사합니다. 감사합니다.